Na semana passada, a gente tinha anunciado este encontro que iria começar hoje, segunda-feira, dia 6, e deve continuar nos próximos dias, até o dia 10. Hoje, primeiramente, aqui na região urbana de Bragança, mais precisamente no Museu da Marujada, onde recebem representantes de instituições, comunidade, de forma geral, né? O assunto ele é fundamental, porque trata de uma questão importante para o desenvolvimento de uma cidade. Saneamento básico é algo necessário e nem todas as cidades no Brasil têm desse sistema tão eficiente, né? Isso significa o esgoto, a distribuição de água, a limpeza e muito mais. Investimentos que precisam acontecer nos municípios para que ele seja desenvolvido e traga também qualidade de vida, qualidade de saúde à população. E o encontro ocorre primeiramente aqui no Museu da Marujada, né? Onde a população é ouvida, onde a população também pode expor aqui alguns posicionamentos de forma a contribuir na criação desse planejamento, né? O Plano Municipal de Saneamento Básico. Inclusive, a informação que a gente recebe é de que uma empresa, a Alto Uruguai Engenharia e Planejamento, foi a empresa licitada pela Prefeitura para fazer esse levantamento, né, esses estudos, implementações na prática de projetos. E esta mesma empresa é que deve fazer ocorrer as oficinas de hoje até o dia 10. E pela parte da manhã, já aqui no Museu da Marujada, eu entrevistei o Maicon Pedotti, que representa aí a empresa Alto Uruguai, que vai falar exatamente sobre como vai funcionar essas oficinas para a elaboração do Plano Municipal de Saneamento Básico. De que forma a empresa ela trabalha durante essas oficinas? Primeiramente, bom dia, né? O Plano Municipal de Saneamento Básico ele já vem de uma obrigatoriedade de uma lei federal, que é a lei ainda de 2007, né? Que é a lei 11.445, que é a Política Nacional de Saneamento Básico. A Política Nacional de Saneamento Básico ela traz a obrigatoriedade de todos os municípios brasileiros elaborarem o seu Plano Municipal de Saneamento Básico, que é um planejamento, um plano de ação, um planejamento estratégico para os próximos 20 anos para resolver os problemas de saneamento básico aqui no município de Bragança. Ou seja, resolver os problemas de água, de esgoto, de drenagem e de resíduos sólidos. Então, hoje a gente está aqui na etapa de ouvir a população, as oficinas comunitárias, porque por mais que seja uma obrigatoriedade para os municípios elaborarem o plano de saneamento básico, ele tem que ser um processo participativo, ou seja, a população tem que ajudar, tem que auxiliar e tem que participar na construção desse planejamento para os próximos 20 anos. Até porque o Plano Municipal de Saneamento Básico vai virar uma lei municipal e, querendo ou não, a população que mora aqui no município de Bragança vai ter que cumprir o que diz essa legislação, essa lei que é a Política Municipal de Saneamento Básico. As oficinas têm um ponto inicial aqui, mas nos próximos dias estará, esses encontros ocorrerão em algumas comunidades e acontecerá da mesma forma? Exato, a metodologia, a dinâmica é a mesma, né? A gente faz uma breve introdução do que é o Plano de Saneamento Básico e a importância da população participar. Porque, querendo ou não, a gente sempre destaca na nossa apresentação que a parte mais importante no Plano de Saneamento Básico é a participação da população, né? Porque, querendo ou não, é eles que vão viver nos próximos 20 anos aqui no município. Então, além da oficina aqui hoje na sede municipal, a gente vai estar nos distritos, né? É um total de 5 oficinas e a gente está iniciando o processo de participação da população agora. Vai ter ainda audiências públicas, outras oficinas nas outras etapas também do plano. Nesse primeiro dia, como você vê o cronograma aí na tela, a oficina começou 9 horas da manhã e meio-dia finalizou, né? No segundo dia, que é o dia 7, amanhã, acontecerá das 15 às 18 horas no bar Dondon, em Mocajuba. No dia 8, das 9 às 12 horas, no centro comunitário da Vila do Treme. No dia 9, das 16 às 18 horas, no barracão da igreja, no Lago do Povo. No dia 10, das 9 às 12 horas, na Igreja Nossa Senhora da Conceição, no Campo do Meio, a Juruteua. E o mais importante disso tudo é que é um encontro participativo. A comunidade precisa participar, precisa levar aí
o seu posicionamento, as suas reivindicações, porque tudo isso será colocado nesse plano e daqui a 20 anos, como o Maicon falou, já precisa ser implementado de forma gradativa, né? Porque é uma obrigatoriedade dos municípios atenderem esta demanda. Então você é convidado a participar desse momento de debate, momento de trocas de ideias.